declaro aberta a presente sessão solene de entrega da Medalha do Mérito Legislativo Pedro Ludovico Teixeira, conforme requerimento de números 713 e 1843, de minha autoria e também da nobre deputada Eliane Pia. Nesse instante, em posição de respeito, ouviremos a execução do hino nacional brasileiro. Charles Guedes Coelho Mendonça, segundo subdefensor público-geral do Estado de Goiás, Dr. Cleomar Rizzo Essen Filho, saudar o presidente da Associação dos Magistrados do Estado de Goiás, Dr. Milton Miller Salomão,
queria também fazer uma saudação especial aos amigos e vereadores da cidade de Goiânia, Romário Policarpo e Emilson Pereira. Saudar de maneira especial, acho que quase que deu também uma sessão solene do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, mas de maneira muito especial saudando o ex-presidente desse poder, Sebastião TJ. Saudar também o grande conselheiro Edson Ferrari e o conselheiro substituto Humberto Lustosa. É um prazer podermos recebê-lo nessa casa, nessa noite de hoje. Representante da Associação Brasileira de Mulheres de Carreira Jurídica, tesoureira nacional, doutora Rosângela Magalhães de Almeida. Saudar o representante do Comando-Geral da Polícia Militar do Estado de Goiás, Coronel Urzeda, aproveitando para saudar também o chefe da assistência militar desta casa, onde saúdo todos os militares aqui presentes, Coronel André. Senhoras e senhores, famílias aqui presentes, aqueles que nos visitam, é uma grande honra poder recebê-los nessa noite de hoje. Saudando também Dr. Emílio Bittar, presidente do Sindicouro, ao qual eu saúdo também todos os empresários que fazem presente nessa noite. E nesse momento, eu queria convidar a nobre deputada Eliane Pinheiro, que eu tenho o prazer de ser não só colega, mas amigo, e que também tenho o prazer de poder dividir essas honrarias nessa noite de hoje. Concedo a palavra a Vossa Excelência. Boa noite a todos. Quero inicialmente cumprimentar o presidente da Assembleia, meu amigo deputado Servite, cumprimentar o procurador-geral do Estado, doutor Alexandre Tocantins, representando o nosso excelentíssimo governador, Marco Pereira, cumprimentar aos homenageados com a medalha do mérito legislativo, Pedro Duvido Teixeira, do desembargador, presidente do Tribunal de Justiça, doutor Gilberto Marques Filho, e sua esposa, Rubineia, o vice-presidente do Tribunal, a vice-presidente do Tribunal de Justiça, desembargadora Beatriz, ouvidor do Poder Judiciário, meu amigo desembargador Itamar de Lima, presidente da Agência Municipal do Meio Ambiente, senhor Gilberto Martins Marques Neto, representando a Câmara Municipal, meu amigo vereador Anselmo Pereira, presidente do Tribunal de Contas, conselheiro Kennedy Trindade, chefe de gabinete da Procuradoria-Geral da Justiça, doutor Jales Guedes, segundo subdefensor público-geral do Estado, doutor Cleomar Rizzo, cumprimentar o presidente da Associação dos Magistrados do Estado, doutor Wilton Miller, cumprimentar os conselheiros Edson Ferrari e Sebastião TJ, cumprimentar meus colegas, deputado Hélio Souza, Carlos Cabral e Marquinhos Palmer. Cumprimentar também a ex-deputada que nos dá a honra hoje, deputada Lamis Kozak. Obrigada pela sua presença. Senhoras e senhores, entre os poderes da República, o Legislativo é o que mais simboliza a presença do povo no Estado. O exercício da democracia por meio de representantes eleitos encontra no Parlamento sua mais nobre representação, consagrada pela Constituição e pelo direito. Não é por outra razão que também é chamado de a Casa do Povo. Nesse sentido, qualquer homenagem prestada pelo Poder Legislativo deve ser compreendida como uma honraria oferecida pela própria população por meio do exercício pleno do mandato. Hoje, nessa solenidade, os goianos se manifestam pelo público reconhecimento da generosa, louvável e valiosa contribuição de dois grandes homens e uma grande mulher para os rumos de Goiás. A Assembleia Legislativa oferece nessa sessão especial sua mais alta honraria, a medalha do mérito legislativo Pedro Ludovico Teixeira, ao presidente do Egrégio Tribunal de Justiça, desembargador Gilberto Marques Filho, à vice-presidência daquela corte, desembargadora Beatriz Figueiredo Franco, e ao ouvidor do Poder Judiciário, desembargador Itamar de Lima. Na condição de deputada estadual,
reforço que a escolha dos homenageados reflete a relevância de suas contribuições para o desenvolvimento jurídico e social do nosso Estado. O Dr. Gilberto Marques Filho, honrando a tradição de grandes desembargadores à frente do Tribunal de Justiça, natural de Buriti Alegre, juiz de carreira, foi presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Goiás e diretor do Fórum de Goiânia. A doutora Beatriz Figueiredo Franco possui uma carreira dedicada à justiça, oferecendo valiosa contribuição nas atividades da Câmara Civil do Tribunal de Justiça e no cargo de Corregedora-Geral daquela Corte. Hoje, consagra-se como a primeira mulher a ocupar a vice-presidência. Pessoalmente, peço a devida vênia aos demais homenageados para falar um pouco mais sobre o desembargador Itamar de Lima. Tenho pelo doutor Itamar uma relação que ultrapassa a formalidade institucional. Somos amigos há décadas. Sinto-me confortável para afirmar, com a mais absoluta segurança, que poucos representam tão bem o sentido de mérito que esta honraria simboliza quanto o doutor Itamar. Integrante do 5º Constitucional no Tribunal de Justiça de Goiás, o desembargador Itamar de Lima consagrou-se membro da Egrégia Corte Goiânia pelo mérito, competência e dedicação. Nascido em Caldas Nova, moço de Pires do Rio e Universidade de Brasília, o doutor Itamar graduou-se em Direito pela Universidade do Distrito Federal, tendo obtido títulos de especialista em áreas como Direito Civil, Administrativo, Processo Civil e Gestão Pública. Itamar de Lima chegou a integrar os quadros da Força Aérea Brasileira, onde exerceu a função de especialista no gabinete da Vice-Presidência da República, durante a gestão de Aureliano Chaves. Ao retornar para Goiás, trabalhou na Companhia Agrícola do Estado de Goiás, CAESGO, e foi advogado militante na região da Estrada de Ferro. O doutor Itamar conhece bem essa casa, da qual foi servidor por quase 2 décadas. Aqui trabalhou como supervisor técnico parlamentar na função de assessor jurídico e foi chefe de gabinete da presidência. No Tribunal de Contas do Estado, foi assessor de assuntos jurídicos, contábeis, financeiros e orçamentários, tendo ocupado o posto de diretor-geral daquela Corte de Contas. Foi o primeiro servidor de carreira do TCE a ser nomeado desembargador. Sinto muita honra e alegria por participar dessa solenidade. É fundamental que agentes públicos dignos, probos e dedicados sejam reconhecidos por suas valorosas contribuições ao Estado de Goiás. Ver um amigo pessoal, doutor Itamar, entre os homenageados nessa noite é motivo de muita felicidade. Gostaria de agradecer aos 3 desembargadores em nome do povo de Goiás. A importância do legado de vossas excelências honra nossa comenda mais alto, tanto quanto este parlamento orgulha-se de tê-los à frente do Poder Judiciário de Goiás. Meu muito obrigado. Gostaria também em tempo saudar a presença do ex-deputado estadual, ex-deputado federal e amigo Sandro Babel aqui presente. Gostaria nesse momento de transferir a presidência ao nobre deputado Hélio de Souza para que eu possa proferir também algumas palavras aí na tribuna. Concedo a palavra ao senhor presidente da
pastor da minha vida. Comentar Dona Beatriz, querido, doutor Itamar. E saudar a todos que assim já fez ali da presidência. Para mim hoje é um motivo de muito orgulho, porque as coisas às vezes acontecem na vida política. Eu estou há muito pouco tempo na vida pública, mas talvez esse seja um dos momentos mais importantes. Poder conceder, enquanto presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, a maior honraria dessa casa, a pessoas tão importantes. Eu confesso que eu imaginava que o tio Gilberto já tinha recebido essa honraria há tempos. Mas quando a gente foi pesquisar através ali do Itamar, a gente percebeu que não havia sido concedida essa honraria. E eu não podia deixar de fazê-la ao senhor, mas também fazê-la a uma pessoa que é minha conterrânea. Uma pessoa a qual eu tenho vínculos muito fortes com toda a família, que é a desembargadora Beatriz. Então, quando eu descobri isso, eu falei, olha, para mim é uma emoção muito grande, porque há pouco tempo nós éramos vizinhos, e Neto e eu, amigos de muitos anos, a gente participou da adolescência juntos. Sou muito amigo do Leandro também, a qual estendo o cumprimento a toda a família. Então, eu fiquei muito feliz de poder ter esse momento de poder, não só em meu nome, e nem no nome da deputada Eliane. Eu acho que essa honraria na noite de hoje é uma honraria que representa os 41 parlamentares deste poder. A relação da Assembleia Legislativa como poder, assim como o Tribunal de Justiça, ela representa muito. Nós temos uma relação muito profícua, uma relação de muito respeito, uma relação que é pautada nas discussões que levam ao desenvolvimento do povo goiano. Eu fico muito feliz dessa relação. Itamar, que foi servidor desse poder, a Eliane disse muito bem do currículo do Itamar, ele que esteve aqui durante tanto tempo, e a gente poder fazer nesta noite de hoje, Eliane, uma homenagem a pessoas desse quilate. Eu vejo que não só, porque talvez aqui na pessoa dos três estejam recebendo também todo o Tribunal de Justiça essa homenagem nossa a todos esses desembargadores. Mas mais do que esse respeito entre esses poderes, mais do que esse momento de emoção e momento festivo que me vem hoje, de Gilberto, eu não poderia deixar de destacar algumas conquistas que vai haver, acredito eu, tanto na nossa gestão desta 18ª legislatura, mas também na gestão de vocês. Eu já posso destacar a implantação do plantão online, que já está sendo executado não só na capital, mas também em algumas comarcas do interior, também pela valorização dos servidores, que o senhor sempre privou muito, e aqui eu sou um testemunho vivo disso, desde o início da gestão do senhor, também da minha gestão, Itamar fazendo essa interlocução. Já debatemos muito sobre plano de cargos e salários, já debatemos muito a importância da valorização dos servidores do judiciário, e isso é uma conquista que é muito particular de Vossa Excelência. Então, são conquistas que nós não podemos deixar de destacar. E permitir também que a justiça chegue com mais rapidez e praticidade aos nossos municípios. Isso, com certeza, são conquistas que já estão sendo executadas por essa gestão de Vossas Excelências. E fica aqui o reconhecimento dessa casa para o trabalho profícuo que está sendo executado. Eu admiro a condução firme e coerente do senhor à frente do Poder Judiciário, durante a realização de forças-tarefas para o julgamento de processos, buscando rapidez e menor acúmulo de processos. Eu também gostaria de ressaltar o trabalho da nobre desembargadora Beatriz Figueiredo, primeira mulher a assumir a vice-presidência daquele poder, e com ampla prestação de serviços na Justiça Goiana.
Esse reconhecimento nosso legislativo, concedido hoje, nota embargadora, é uma forma de externar o nosso orgulho por contribuir com tamanha competência com o avanço do Estado de Goiás. E aqui fica não só o meu reconhecimento profissional, mas o meu reconhecimento da amizade, da relação familiar, de saber da mulher que a senhora é, de tudo que a senhora representa, como mãe, tia, enfim, como amiga, e principalmente como minha conterrânea da nossa querida cidade de Palmeiras de Goiás. Eu também gostaria de parabenizar o excelente trabalho do desembargador Itamar, à frente da ouvidoria do Judiciário. Seu vasto currículo exercido no Tribunal de Contas é, com toda certeza, orgulho para ambos os tribunais e uma força insubstituível para o Estado. Enfim, amigos, familiares, todos aqueles que nos prestigiam nessa noite hoje, essa honraria, a medalha da Ordem do Mérito Pedro Ludovico Teixeira, ela não poderia estar mais bem encaminhada como está sendo nessa noite de hoje. É motivo para mim, repito, de muito orgulho fazer parte desse momento tão especial que, com certeza, irá marcar a minha trajetória política, mas, sobretudo, a minha trajetória como cidadão e como uma pessoa que acredita muito na justiça goiana. Parabéns a todos vocês. Obrigado por essa noite e obrigado pela presença de cada um de vocês. Muito obrigado. Torno a presidência ao nobre deputado José Vitti. Pode ter certeza que essa noite foi ainda mais brilhante, por mesmo que alguns minutos essa presidência tenha sido ocupada por um parlamentar do Quilate, do ex-presidente e conterrâneo de Gilberto, doutor Hélio de Souza. Eu queria, nesse momento, procedermos à entrega da medalha do mérito legislativo Pedro Ludovico Teixeira aos homenageados desta sessão, pelos relevantes serviços prestados ao Estado de Goiás. Temos a honra, nesse momento, de fazer a entrega da medalha do mérito legislativo ao excelentíssimo senhor presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, desembargador Gilberto Marques Filho. Justificado orgulho, homenagearemos com a medalha do mérito legislativo a excelentíssima senhora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, desembargadora Beatriz Figueiredo Franco. Convido a nobre deputada Eliane Pinheiro também para que me ajude a fazer a entrega dessa medalha.
da presidência, juntamente com a deputada Eliane Pinheiro, também sente-se honrada em ter a oportunidade de agraciar com a medalha do mérito legislativo o excelentíssimo senhor desembargador do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, Itamar de Lima. Nesse momento, também conceder a palavra àqueles que estão sendo agraciados nessa noite de hoje. Concedo a palavra ao nobre deputado, nobre desembargador, foi quase um deputado aqui, Itamar de Lima, para que possa fazer uso da palavra. Eu insisti em fazer uso da palavra, que para mim é um motivo muito especial. Fui servidor aqui nesse poder por muitos anos. Muitos imaginavam que eu era servidor da Assembleia Legislativa, muito embora meu contrato era do Tribunal de Contas. É por isso que eu vejo aqui tantos colegas aqui do Tribunal de Contas, auditores, conselheiros, meu presidente Kennedy, enfim, marquei para responder aqui, mas eu vejo também aqui os colegas da Assembleia, lá estão todos perfilados, isso me faz, eu não lembro, me faz lembrar do Pelé, né, que Deus o tenha. Então nós convivemos muito aqui e é uma honra muito grande, enorme. Eu estou usando essa tribuna. Como eu não iria dar conta de desenvolver um raciocínio, eu escrevi aqui algumas palavras e vou tentar falar bem rápido. Eu sei que é muito chato esse negócio de discurso. Presidente Vitti, antes de qualquer coisa, agradeço nesse sublime momento ao nosso bom Deus. Pois sem sua graça nada seria possível. Desde já antecipo que me sinto muito honrado por receber a medalha Pedro da Vem Teixeira, a mais importante condecoração do Estado de Goiás. Tamanha distinção nunca foi para mim esperada e é responsável pela grande emoção que agora me invade. Expresso os meus sinceros agradecimentos aos deputados e deputadas que, por unanimidade, me otorgaram essa honraria. E de forma muito especial, a minha deputada Eliane Pinheiro e ao deputado José Vitti, nobre presidente desse parlamento, autores da propositura. Deputado José Vitti, o céu é o limite para Vossa Excelência. Eliane, a deputada Lígia Quinan, de quem guardo lindas e memoráveis recordações que remontam aos anos em que fazemos campanhas políticas em parceria e coligações por estado afora. Éramos, com certeza, muito mais felizes naqueles tempos, inclusive pelo frescor da nossa juventude, que diga a Praça da Liberdade. Minhas calorosas saudações também aos servidores dessa casa, que contribuem todos os dias para a construção da história do Legislativo. Muitos dos quais, colegas com quem compartilhei inesquecíveis momentos da jornada diária, de nosso labor, e mesmo fora dos limites desse parlamento,
já que vários deles se tornaram amigos pessoais, companheiros de todos os momentos. Ao receber a comenda que leva o nome do líder estadista Pedro Dovico Teixeira, começa a homenageá-lo pelo exemplo que nos legou, não apenas de um visionário estadista da democracia e do progresso, mas de um homem que sonhou alto em nossa terra e procurou os meios de realizar seu sonho. Ao receber tamanha honraria, não há como olvidar os passos que me trouxeram até aqui. Exatamente me lembrando de cada degrau e a cada passo dado nesse caminho que me convenço de que quando as pessoas disserem o que você deve fazer, com quais metas você pode sonhar, ou mesmo até onde você pode chegar, o melhor é simplesmente prosseguir, seguindo a luz do seu coração, fechando os ouvidos para vozes que querem te deter, pois não se deve deixar que as pessoas façam escolha por você. O segredo é seguir em frente e não perder a fé. E foi exatamente assim, fazendo o meu próprio caminho, enfrentando os obstáculos e lutando os meus sonhos, que chego aqui para receber a maior honraria concedida pelo Legislativo Estadual às pessoas que lutam pelo crescimento do Estado de Goiás. Justamente a medalha criada pela Resolução 855, do dia 4 de dezembro de 1991. Parabéns. De iniciativa do saudoso deputado Rubens Cosatti, ex-presidente dessa casa, e foi meu mestre. Ao criar essa honraria, o ilustre deputado faz alusão ao ex-governador Pedro Dovico, estadista de notória sabedoria, que em função de sua desenvoltura da militância do país, empresta seu nome a essa importante comenda que hoje recebe humildemente e com imensa felicidade. A emoção é indescritível, não apenas porque a honraria é fruto da iniciativa de alguém tão especial na minha vida, mas também porque tive a participação pessoal na sua concepção, pois exerci a função de assessor parlamentar do Rubens Cosatti nesse parlamento. Interpreto também a comenda que agora recebo em homenagem à Assembleia Legislativa, que presta através da minha pessoa, do desembargador Gilberto Marques Filho, desembargadora Beatriz Figueiredo Franco, a todos os goianos, que em seus diversos meios contribuem com o desenvolvimento do nosso querido Estado. Reconheço o desembargador Gilberto Marques Filho, um grande entusiasta da democracia parlamentar, homem de visão republicana e democrata, que tem conduzido o judiciário com a nobreza dos homens de honra, portanto, merecedor de tão importante homenagem. Desembargadora Beatriz Figueiredo Franco, vice-presidente do Tribunal de Justiça, nossa decana, que coloca toda a sua competência, experiência e a suave generosidade de mulher a serviço da justiça. Para mim, é um privilégio tê-la como colega da Terceira Câmara Civil, onde tem sido meu paradigma. Cada história é contada de uma forma. A minha começou a ser escrita na advocacia, depois como servidor público e agora na honrosa magistratura, que foi minha opção profissional, verdadeira paixão à justiça, sempre incentivado pelo ensinamento do Martin Luther King, que nos lembra que o que mais preocupa não é o grito dos violentos, nem dos corruptos, nem dos desonestos, nem dos sem ética. O que mais preocupa é o silêncio dos bons. Assim como eu tomei muita humildade, reconheço que a conquista dessa honraria não representa apenas o esforço de um indivíduo. Ao contrário, é mobilização de forças de todos que no decorrer da minha vida pessoal, acadêmica e profissional, contribuíram para a superação de muitas dificuldades que encontrei. Isso serve ao Ricardo, isso serve ao Rony, Carol. Sem vocês, meu caminho seria muito mais difícil. Na caminhada da vida que tive que quebrar alguns dogmas importantes para lapidar a minha pedra bruta, fiz novos amigos, mas sem perder os antigos companheiros. Conheci pessoas espetaculares, tive a oportunidade de conviver com indivíduos iguais a mim e outros tantos que eu, melhor do que eu, conquistas essas que perduraram independente da vitória, já que certas coisas ganhamos para uma vida toda. Foi aqui que tive a oportunidade de conhecer e conviver com
quais? Sendo ex-deputado, constituinte, Osmar Chess Cabral, que se encontra presente, que depois recebeu o sol, personalidade ímpar e de rara inteligência, dotado de generosa habilidade política. Nunca me faltou com seus conselhos e ensinamentos, tendo atuado de forma concreta e decisiva na realização do meu sonho de ser desembargador do Tribunal de Justiça de Goiás. Não existem meios e nem palavras para expressar os meus sinceros agradecimentos. Muito obrigado. Agradeço de forma muito especial ao meu professor e conselheiro Carlos Apodarel. O senhor foi meu mentor, meu mestre, meu paradigma no Tribunal de Contas. Sei que muitos aqui estão compartilhando de alguns desses momentos, tristes ou alegres na minha caminhada. Outros que partiram também me ajudaram e muito a alcançar meus objetivos. Se foram muitos que passaram na minha vida para que eu pudesse estar aqui recebendo essa homenagem. E mesmo que não consiga aqui nominá-los, sempre me lembrarei de agradecê-los. Sem vocês, eu não teria conseguido nada. Portanto, meu muito obrigado a todos que, de alguma forma, fazem parte da minha história. Por tudo, volto a esse parlamento, não como ave de arribação, mas como servidor que eu sempre fui, que nunca daqui saiu, desde que cheguei nos idos de 1986. Aqui vivenciei fatos memoráveis, uso de muita reflexão e até de grande repercussão histórica, uma enorme tristeza. Presenciei grandes debates pela ética da política, pela redemocratização do país, com a promulgação da Constituição de 88. Esse parlamento, a exemplo do Dr. Osmar, debruçou todas as suas forças na Constituinte Estadual, com o único ideal de escrever a mais democrata Constituição Estadual, garantindo a verdadeira democracia cidadã e a observância do Pacto Federativo. Mas também fui testemunha de fatos tristes, um grave episódio de contaminação por radioatividade com C-137, que afetou seriamente a saúde de centenas de pessoas. Foi o maior acidente radioativo do Brasil e o maior do mundo ocorrido fora da usina nuclear, curso reflexo. E aonde ainda hoje faz sentido. Permanece vivo em nossas memórias o drama da pequena Lady das Neves, vítima símbolo de toda essa tragédia. Esse parlamento chamou para si, juntamente com o saudoso governador Henrique Santino, de forma quase que solitária, preconceituosa, todo o debate e responsabilidade de tamanha tragédia radioativa sem precedente na história mundial. Aqui foi constituída a Comissão Parlamentar de Inquérito, cuja relatoria ficou a cargo do saudoso Rubens Cosac, concluindo que os goianos eram e ainda são as maiores vítimas do acontecimento funesto que abalou o país. Contudo, sabemos que todas as coisas da Terra passam. Os dias de dificuldades passarão, como também passarão os dias de amargura, solidão, as dores e as lágrimas, as frustrações que um dia nos fizeram chorar. Dias de tristeza, dias de felicidade são lições necessárias que os que na Terra passam deixam como espírito imortal as experiências acumuladas. Esse é o ensinamento de Chico Xavier. Mas, meus senhores e minhas senhoras, se estou aqui usando a nobreza dessa tribuna sagrada, da democracia, preservada apenas aos legítimos representantes do povo goiano, é porque superei essa ideia de sorte, azar, destino, busquei uma decisão estratégica de trabalho e sonho, aproveitando o que a vida fez de mim, acumulando experiências e determinação de construir um futuro melhor, uma vida mais justa, mais humana e solidária. Missões grandiosas recebi nos corredores desse parlamento. Aprendi que os convívios democráticos entre os contrários são necessários, que o aperfeiçoamento das relações interpessoais tem o imperativo das relações humanas, que o respeito às instituições aperfeiçoa a democracia e aprimora o espírito cristão, e
família, a vida vale nada. Meu presidente, eu tomei ele da Glória Asmego. Acredito que tudo isso, somado às minhas experiências pessoais acumuladas, tem me tornado um juiz preparado para o desafio que a judicatura sempre nos preserva, tendo como ensinamento o epígrafe de Platão que diz, abro aspas, o bom juiz não deve ser jovem, mas ancião, alguém que aprendeu tarde o que é a injustiça, sem tê-la sentido como experiência pessoal e insituação na sua alma, mas tê-la estudado como uma qualidade alheia, mas nas almas alheias. Assim, digo que o cristal da minha emotividade está vibrando intensamente na percussão do discurso que eu vi agora há pouco da minha querida deputada Eliane, minha amiga pessoal. A generosidade desse parlamento me enche de alegria e aumenta ainda mais minha responsabilidade como vigoroso defensor da ética, da moralidade, lealdade, publicidade e eficiência, movido pelo ideal de servir a justiça do meu Estado como única missão, reservada aos que sonham com um futuro melhor para a justiça, sempre em prol da sociedade. Entendo que o Poder Judiciário não pode, devagar mais perto, se limitar a uma mera atividade opinativa dos membros da Corte de Justiça, sendo certo que deveremos participar ativamente com o poder legislativo do debate republicano, visando a consolidação e o fortalecimento das instituições democráticas. A ética, a honestidade e o compromisso são como jardim. Se não forem cultivados, não podem ser colhidos. O desenvolvimento das instituições é o único meio de fortalecer a democracia e preservar a liberdade. Sou muito grato a todos na caminhada, fortaleceram meus ideais e meus princípios e me proporcionaram tantas lições. Por fim, agradeço a toda a minha família, aqui minhas duas filhas, Priscila e Jordana, meus genros, Francisco, Rodrigo, por sempre ter acreditado em mim e por nunca ter me deixado desistir dos meus sonhos, me incentivando com muito amor, carinho e compreensão pelas minhas enormes ausências. Agradeço também a assessoria do meu gabinete, da ouvidoria, das comissões as quais eu participo, cumprindo uma missão de confiança do desembargador Gilberto e da desembargadora Beatriz, que não tem metido esforço para desempenhar suas funções e um número cada vez maior de atribuições, sobretudo diante do elevado número de processos que se evoluem dentro de uma perspectiva de cumprimento de metas. Reconheço que a dedicação, competência e zelo com a missão voltadas à entrega de uma prestação jurisdicional séria e justa e ainda o compromisso de toda a minha equipe com a ética e a lealdade à nossa instituição. Finalizo, Aline, relembrando o orador de verdade, saudoso, ex-presidente dessa casa, Rubens Cosardi. Em seus momentos de maior emoção, profetizava dizendo, eu abro aspas, quando todos os relógios da minha vida pararem e todas as pulsações do meu coração se encerrarem e os necrológicos de todos os tempos anunciarem que eu morri, saibam todos que a esperança por uma vida mais humana jamais se encerra. Fecho aspas. E assim, tombou o guerreiro.
gostaria de saudar algumas pessoas importantes nessa noite de hoje. Saudar o diretor da Escola Judicial, o desembargador Zacarias Neves Coelho. Saudar o desembargador Orloff Neves Rocha. Saudar o desembargador Olavo Junqueira. Gostaria também de saudar o juiz auxiliar da presidência do Tribunal de Justiça, Dr. Rony Paes Sandri, os juízes de direito, José Carlos Duarte e Galdino Alves de Freitas Neto, saudar também Paulo Vaz, que é filho da ministra e comadre do Tio Gilberto, Laurita Vaz, presidente do STJ, saudar também o ex-presidente do Tribunal de Contas do Estado, Carlos Leopoldo Tairel. Saudando aqui também o ex-deputado, ex-líder do governo, Osmar Cabral. Saudando a querida ex-deputada também, Lamis Kozak, aqui presente. E é um momento em homenagem à deputada Eliane Pieira, ex-deputada Lamis, e a todas as mulheres aqui presentes nessa noite de hoje, a tia Rubineia. Conceder a palavra à agraciada doutora Beatriz Figueiredo.
delegação de que tudo que era do judiciário, aqui da casa não tinha resolução, não era aprovado. E que ele queria saber por que o Ministério Público tinha êxito nos seus pleitos e o Poder Judiciário não tinha. E ainda esclarecendo, nada contra o Ministério Público, que eu também sou vindo do Ministério Público, que era do quinto constitucional, como a nossa colega Beatriz. Ora, se para o Ministério Público tudo se consegue, para o Judiciário nada se consegue, qual que é o motivo, por que essa discriminação? Aí na época, um deputado de voto, deputado da época, e presidente desse caso, falou, porque o Judiciário quer ficar numa redoma de vidro, não vem aqui no teu representante, não vem fazer o seu trabalho, e o Ministério Público não, diferentemente, sempre tem o seu representante aqui nessa casa, de consequência, e ele consegue convencer os deputados. Ainda brincou com o presidente. Eu acho que nós ficamos com medo para o mundo. E do juiz nós não temos medo, quero ver aqui. Né? E de consequência, ele aconselhou o presidente que indicasse um juiz para fazer o mesmo serviço que o promotor fazia nessa casa, aquele que tinha era o encarregado de fazer essa ligação com o Poder Legislativo, com o Ministério Público. E aí o presidente falou, eu não tenho essa condição, porque o magistrado nem sempre aceita prestar esse tipo de serviço. Não há esse perfil dentro da magistratura. No Ministério Público é possível acontecer mais na magistratura, não. O magistrado sempre é mais conservador. É um pé atrás, de forma que eu não tenho esse nome para indicar a casa. Eu falo, olha, desembargador, presidente, fica chato eu indicar esse nome do senhor. Eu estou dizendo que não tem, mas tem. Se o senhor me permitir, eu vou indicar. E tenho certeza que o senhor indicar essa pessoa vai sentar até do meu lado lá na Assembleia. Se brincar, ele quer, vai querer até presidir a sessão. Aí o presidente ficou curioso e falou, qual que é esse nome? Ele falou, Gilberto Marques, filho. Ele tem bom relacionamento aqui dentro, tem boas amizades aqui dentro. E ele é meio plural. Ele vai chegando aqui, ele vai se brincar e toma minha cadeira. Literalmente. Aí veio a indicação, quer dizer, eu passei a relacionar com os deputados. Tem aqui meu poder anuelo, como já foi referido, deputado antigo. Tinha aqui vários outros que hoje não estão mais nessa casa, mas esse carinho, essa relação me fez gostar do Poder Legislativo, até pelos amigos que eu passei a ter aqui dentro dessa casa, hoje já estão em outras praias, ou são prefeitos, ou desistiram da política, ou já faleceram, enfim, eu adquiri aqui, tive uma experiência muito positiva. E tínhamos naquela época um pleito sério, era a questão das custas processuais, onde a OAB no movimento estadual, não só da OAB local, mas todas as sucessões ombreadas com a sede aqui da OAB de Goiânia, numa campanha para reduzir as custas processuais. E eu fiquei com essa incumbência de vir defender a permanência da cursa nos patamares que corriam na época, sob pena da manutenção do próprio Poder Judiciário ficar prejudicado. Né? Eu, com muita amizade aqui dentro adquirida, com muitas conversas, com muitas idas e vindas, às vezes passava um dia aqui. Vinha de manhã, a sessão adiava, era adiado para depois do almoço. E vinha depois do almoço, adiava para a noite. Eu sei que era um tiripom de terno. Cheguei a ficar desanimado, falei, olha, eu nunca vou ser deputado, porque esse tiripom de terno vem cá, aqui para vinha adiado para depois do almoço, depois da janta. Eu falei, olha, ser deputado é gostoso. Não é fácil. Né? Aí eu passei, inclusive, a valorizar essa relação, essa discussão, né?
gostaria também de cumprimentar a juíza de direito e diretora do Fórum da Comarca de Goiânia, doutora Maria Socorro Afonso da Silva. Cumprimentar a doutora Aparecida Magalhães, diretora-geral do Tribunal de Justiça. O secretário-geral da presidência do Tribunal de Justiça, doutor Fernando Souza Chaves. E também doutor Ricardo Paes Sandri, que é o diretor do Centro de Saúde do Poder Judiciário. Queria, nesse momento, encerrar a presente sessão, agradecendo o comparecimento das autoridades e demais pessoas que vieram abrilhantar esta solenidade. Também gostaria de cumprimentar de maneira muito especial a todos os servidores desse poder que também participaram dessa noite de hoje, que estão aqui trabalhando. E, por incrível que pareça, nós arrumamos um dinheirinho para fazer um coquetelzinho aqui do lado, aqui no Salão Henrique Santilli. Então, convidar a todos que nos visitam para participar também desse momento festivo, que é um coquetel logo aqui ao lado do Salão 9. Eu vou encerrar a presente sessão e convocar outra ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão.